Bom, gente, para você ligado nesse circuito, a história é a seguinte. A gente está num lugar bem bacana aqui em São Paulo, que é o Museu Marinho. Aqui, como vocês sabem, tem opção para todos os gostos. Para todo mundo que vem a São Paulo, sempre tem uma diversão diferente. O Luquinhas está aqui comigo. Hã? Meu coração está em falta. Por quê? Eu acabei de ver um chupolar. Pois é, gente. Como a gente estava falando agora há pouco, tem opção para tudo que é gosto. E aproveitando que eu estou aqui em São Paulo, é claro que eu tinha que gravar alguma coisa aqui para mostrar para vocês como novidade nesse circuito. Tenho certeza que alguém que já veio aqui em São Paulo conhece, já visitou. Para você que ainda não conhece, então se liga nesse circuito que a gente vai mostrar um pouco aqui do Museu Marinho. Aposentou do trabalho, tá dinheiro morto.